Oi, gente, bom dia, tudo bem? Mais um dia começando aqui no nosso sítio, mais um vídeo começando no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna e eu moro na roça junto com a minha família, meu marido e meu filhinho Chico, de 4 anos. E aqui a gente mostra um pouquinho da nossa rotina, algumas receitas, dos nossos animais, eu mostro um pouquinho da nossa vida. Eu espero que gostem, não esqueçam de deixar um joinha pra gente, se inscrever se ainda não forem inscritos. Aqui hoje tá um frio, mas um frio. A minha patinha ali no fundo, que vocês nem calculam. Nossa senhora, amanheceu bem, bem gelado. Agora tá já abrindo um solzinho. Hoje eu amanheci com o meu galinho cantando. Eu ainda tinha dúvida se a gente tinha galinho ou não, de galinha sedosa, porque essa raça ela é difícil de a gente definir sexo até eles terem uma certa maturidade. E hoje, 4h30 da manhã, tava nosso galinho cantando. Eu já tava desconfiada de que era ele, eu acho que é o pretinho, o maiorzinho que a gente tem. Mas eu ainda tenho que ver ele cantando na minha frente, né, pra eu ter certeza. Porque eles não têm diferença, assim, é diferente de uma galinha caipira. Eles não têm diferença entre macho e fêmea, tão jovens. Só quando mais velho mesmo, nasce uma cristinha. E ainda não tem nenhuma diferença, mas eu tô desconfiada de que é ele, o pretinho nosso. E aí eu fiquei feliz da vida, porque eu amo um galinho cantando de manhã. Adoro. E eu senti a falta dos meus galos, né? Eu não tenho mais galo aqui no sítio maior por conta dessas galinhas. Porque eles são muito grandes pra elas. Ele acaba por machucar elas, né? Então, e como eu quero criar essa raça, eu preciso de ter galinho dessa raça. Eu queria um só. E eu acho que é um só. Eu queria ter um pra não ter briga, né? Ai, mas eu fiquei feliz com isso. E já acordei aqui. Agora eu vou fazer o café do Chico. E da gente, na verdade. Hoje é o nosso dia de folga, entre aspas. Tá todo mundo em casa hoje. Então, os meninos ainda estão no quarto. Eu já tava aqui cuidando de tudo. Já até coloquei roupa pra bater. Daqui a pouco tem que pendurar. E vamos acompanhando o nosso dia. Vamos lá, espero que gostem. A máquina já tá até trabalhando aqui. Já tá no enxágue, daqui a pouco ela já vai centrifugar. Tchau, pessoal. Quem chegou de pijaminha, neném. Já fiz um creminho de queijo pro Chico na sanduicheira. Agora ele tá tomando um leitinho. Tô até gostando. E tô fazendo umas torradinhas pra mim e pro meu marido. Já vou dar uma ajeitada nessa pia do café da manhã, olha só. Duas torradinhas, bolinho, fizeram essa pia. Como pode, senhor? Aí eu vou dar uma ajeitada nessa pia, estender as roupas que já bateram, terminaram de bater. Eu vou aproveitar esse solzinho que tá fazendo pra conseguir tirar elas hoje mesmo. Porque senão, de noite fica serenando, molha tudo de novo. Então eu gosto de já colocar agora de manhã pra conseguir tirar. Já hoje mesmo. Esse é o trabalho de dona de casa que eu mais odeio fazer, é estender roupa e pegar de volta essas roupas e guardar. Nossa senhora! Qual que é o de vocês? Me conta, qual que é o de casa que vocês menos gostam de fazer? Nossa, esse pra mim é o pior. Eu lavo tudo, banheiro, não sei o quê. Não vejo problema nenhum, mas pra mim, estender roupa e tirar elas depois, eu não sei porquê, mas eu sempre detestei. Então vamos lá, os meninos já estão brincando lá dentro.
marido já tá lá todo embrenhado no mato, procurando ovos da Washington. Ah, meu pai. É dureza. Cheio de ninho lindo aqui, ela esconde os ovos da gente. Que é a natureza, né? Enquanto ele tá lá na caça aos ovos, já vou adiantar nosso almoço. Esse friozinho dá vontade de comer mais, né? E uma comidinha mais gordinha. Vou fazer um arroz cremoso, bem gostoso mesmo. É, esse arroz fica com o restinho de arroz que a gente tem na geladeira. Vou só terminar de fritar uma carninha. E pro Chico, eu já até preparei mais cedo, e eu vou esquentar uma lasanha para ele, porque ele não come nada desse arroz nem essa carninha. Aqui pro Chico, acabei de botar na airfryer, eu vou botar para esquentar agora uma lasanha, um pote pequenininho só para ele. Já tô fritando essa carninha, terminando de fritar ela. Vou deixar ela bem molhadinha para acompanhar nosso arroz também. Vai ficar bem gostoso. E esse arroz eu vou fazer só com um pouco de arroz mesmo, porque esse arroz é gostoso de comer ele quentinho na hora. Depois ele vai ficando uma maçaroca. Então ele é gostoso de comer assim na hora mesmo. Então agora a lasanha do Chico já está esquentando. Já vou fazer nosso molinho pro arroz. Tá quase, amor. Quase. Um creminho de leite. E mais um ovinho. Esse daqui tava congelado, por isso que ele tá com essa textura, já que ele vai voltar. Porque eu só usei um pouquinho pra fazer um molinho branco pro Chico um dia. E aí eu congelei. Já ele, vou dar uma mexida nele até ele voltar. Olha, ele volta rapidinho. Quando ele esquentar, eu já vou colocar queijo. E aí eu vou deixar ele esquentar até ele virar um creminho. O chão é lava? É. Ah. Vou botar queijo, o queijo que a gente tem aqui em casa. Sai do chão, você tá afundando. Eu tô afundando, socorro! Chico tá aqui brincando de chão é lava. Vou deixar esse queijinho derreter. Enquanto isso, eu vou temperar com pimentinha do reino, sal, e uma noz moscada raladinha. Ó, chegou nesse pontinho aqui, tipo um creminho. Aí eu vou colocar um pouquinho de leite. E deixar ele virar, ferver pra virar um creme de volta. Pronto, virou um creminho de volta. Bem cremosinho. E aí agora eu vou adicionando meu arroz velho. Aos pouquinhos e misturando. Isso aqui eu adoro, isso aqui, gente. Vai render um pratão bom. E a graça dele é comer quentinho. Olha que lindo, gente. Olha que delícia. Olha. Molhadinho, delicinha. Vamos almoçar. A lasanha do Chico também ficou linda. O que que você tá escrevendo aí, filhinho? Nada. Nada? Nada. Eu só tô fazendo um negócio aqui.
Sua lasanha tava gostosa? Tapou tudo, né, filhote? Mas eu tô fazendo um negócio aqui que essa parte tá diferente, igual a essa. Ah, entendi. Tá vendo essa marca? Tô vendo. Então tá diferente. Tá diferente. Tá mesmo. Ele fez o número. Que número é esse, filho? 4. Número 4. Muito bom. Pintando aqui. E aí some. Some mesmo. Fez um X aí? É. Ele quer mostrar pra vocês, pessoal. Tem uma diferença aqui, ó. Tá vendo? Ah, daí você tá encontrando as diferenças? É. Ah. E você pediu pra mamãe mostrar pro pessoal? É. Só vou fazer música aqui. Música aqui. Filho, desenha pro pessoal ver a mamãe e o Chico juntos. Primeiro eu vou fazer a mamãe. Filho, e nosso coração? Ele tá fazendo unha assim. Tá fazendo um olhinho assim? Desenha nosso coraçãozinho. Eita, bateu a porta. Ai, meu Deus, filho, que lindo. Vê se eu aguento isso, meu coração. Não aguenta. Meu marido tá agora fazendo um projetinho pra gente, que a gente tá querendo aqui atrás, olha, fechar. A gente colocou essa tela pros bichos não passarem pra cá pra dentro. Porque eles ficam muito soltos, né? E aí é uma sujeirada. E aí a gente quer fazer com um pallet. Fazer portinha, fazer direitinho, porque isso aqui tá horrível, né? Ninguém consegue entrar nem sair. Chico fica preso, coitado. Mas tem a outra porta lá da frente que ele entra por lá, né? Mas a ideia da gente é fazer com pallet. A gente vai mostrar pra vocês esse projeto. Tá todo molhado porque eu lavei aqui mais cedo um pouquinho. E aí hoje a gente vai tentar começar. E eu vou filmar pra vocês em outro vídeo, porque a gente não vai conseguir terminar isso hoje, né? Então eu vou filmar pra vocês em outro vídeo mais pra frente, porque a gente vai levar uns dias mesmo pra fazer. O passo a passo de como que a gente consegue fazer uma cerca para jardim, para área externa, com pallet. Fica bem legal. Aí eles estão aqui, aí ele tá aqui desenhando o projetinho pro pallet. Depois que ficar pronto, ele explica um pouquinho como é que vai ser. Chico veio fazer o projeto com papai, filho? Sim. Uhum. Oi, filho. Qual você vai desenhar? A ponta está agora. Não tem problema, não tem problema. É porque ela quebra mesmo. É uma pontinha de lápis. O papai apontou muito fininho, sabe? Muito fino. Você vai desenhar o papai? Vou. Ah, com você? Desenha com você. O papai dele. Papai, eu tenho um abração, né? É que ele vai dar mãozinha pro Chico. Ah, vai dar a mão pra mim? É muito lindo esse meu neném. E a mamãe não aguenta ele. Abração! Eba! Obrigado, filho. Eu ganhei um coração também? O meu vaso é grande, que cabe o Chico, né?
aqui é um dos pallets que a gente vai usar. A gente vai precisar de dois para esse projetinho da gente. E aí o meu marido já vai começar a desmontar, a gente vai lixar tudo bonitinho, vai... Vocês vão ver a transformação que vai ficar. Vou fazer agora pro nosso lanchinho da tarde um bolinho, uma cuca de banana. Fazer uma cuquinha rapidinha pra gente lanchar agora à tarde. Daí essas cucas, gente, eu faço ela muito rapidinha, simplesinha de fazer. Eu derreti o caramelo, derreti o açúcar que tava nessa forma, derreti. E agora eu vou botar banana fatiada em cima. Aí aqui, gente, eu tô colocando as bananinhas dentro do meu tabuleiro. São mais ou menos 6 bananas, se elas forem maiores. Mas como as minhas bananinhas são pequenininhas, provavelmente vai mais. Tá até estalando que o trem tá quente aqui. Daí é só ir fatiando elas assim, colocando. Eu gosto de começar fazendo isso e aí depois, isso eu já faço a farofinha que vai por cima depois, porque eu acho que fica melhor, porque depois que a gente coloca o fermento na massa, né, ela já começa a fermentar, então eu gosto de já ter tudo pronto. Mais uma bananinha. Pronta, e agora eu vou fazer a farofinha. Deixa eu tirar com um pano de prato que tá quente isso. Pra farofinha, a gente vai usar 3 quartos de xícara de açúcar, 3 quartos de xícara de farinha. Meia xícara de açúcar. Uma colherzinha de canela em pó. E 2 colheres de sopa de manteiga. E agora a gente vai dar uma misturada com a mão mesmo, até isso aqui virar uma farofinha. Vai fazendo assim, escolhi o pior dos pratinhos para fazer isso, né? Mas tudo bem. Não é para amassar, ela não tem que virar uma massa, não. Ela só tem que virar essa farofinha assim mesmo. Hoje já tá até pronto. Pronto, farofinha pronta. É só juntar os ingredientes e ir esfarelandinho assim com o dedo. Pronto, farofinha pronta. Aí a gente vai fazer a massa agora. Primeiro a gente vai colocar 1,5 xícaras de farinha de trigo. Farinha de trigo, 1/2 xícara de leite, 1,5 colheres de manteiga ou margarina. Meia xícara de açúcar, 2 ovos. Aí agora a gente vai dar uma boa misturada nisso tudo. Vou trocar esse fouet por uma espátula. A espátula até que eu tava... Tá até com meu caramelo ainda. Que tava mexendo o caramelo.
Quando a massa estiver bem lisinha assim, pode colocar o fermento e a massa já tá pronta. Uma colher de sopa de fermento e aí é só a gente montar. Ela é super simples. Olha que massa bonita. Ela é mais firme mesmo. Pegar então, aí a gente vai jogando essa massa aqui em cima, ela cresce bem, viu? Esse bolo ele cresce bem, parece pouca massa, mas é isso mesmo, para essa quantidade de banana mesmo. E o caramelo, ele segue estalando aqui. Ah, eu não untei essa forma, tá? Eu só passei o caramelo mesmo. Vai dando uma espalhadinha. Ó, tá vendo? Porque que eu faço tudo, já deixo tudo pronto. Tá vendo que o fermento já tá até agindo, né? Já tá até meio com espuminha. Então, é por isso que eu gosto de deixar tudo pronto. Pra só fazer a massa depois e levar pra assar mesmo. Prontinho. Vamos colocar nessa farofinha. E levar para assar. Rapidinho vai estar pronto. Meu Deus, gente, eu tô aqui fora ajudando a fazer o negócio dos paletes. Olha quem chegou aqui na nossa árvore. Um tucano toco. Ai, meu Deus, que maravilhoso. Ó. Que lindo. Ai, queria que ele ficasse um pouquinho mais pertinho. Que lindo! Olha o bico maravilhoso! Ai. Ele tá com um coquinho na boca. Ai, ele voou! Ai, que coisa linda! Sou apaixonada por eles. A gente tem um casal, a gente sempre vê dois, mas nunca aqui tão pertinho. Primeira vez que a gente vê aqui tão pertinho de casa mesmo. Olha o seu peru indo atrás de você. Adivinha? Cocô?
Vamos limpar, vamos aí limpar daqui. Ai, gente, que vergonha. Olha lá minha cuca, linda. Linda, né? Ficou pronta, já desliguei meu fogo. Tô esperando ela só dar uma esfriadinha aqui dentro. Porque eu coloquei a farofinha por cima e a banana embaixo. E não é isso. A farofa é junto com a banana, gente. Porque quando eu virar, a farofa vai ficar embaixo. Mas tudo bem. Só um erro de montagem. Mas parece que tá lindo. Gente, olha a minha cuca, que linda. Só faltou a farofinha em cima, né? Que ficou pra baixo. Mas tá cheirosa. E deve estar uma delícia. Olha. Mamãe. Oi, amor. Vem. Tô indo, tá? Olha que linda. Fofinha. E com a minha farofinha por baixo. Mas ficou linda, né? Muito gostosa. Vale a pena fazer. Só que fica mais legal pra foto com a farofa por cima. Mas ficou delícia de verdade, viu, gente? É que eu gosto do visual com a farofinha por cima. Fica bem mais bonitinho, mas ficou uma delícia. Ficou crocante por baixo. Finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Não esqueçam de deixar um joinha pra gente, se inscrever se ainda não forem inscritos. Muito obrigada por vocês estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!